dia, amigos! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. A aventura será por aqui hoje. Estamos apenas começando, muita coisa pela frente aí para acontecer, muita coisa boa, viu? Fica comigo. Vou dar uma arrumada aqui no local, né?
Vou abrir essa abóbora aqui. Fazer uma abóbora recheada hoje no almoço.
Agora eu vou fechar aqui, vou enrolar ela no papel alumínio e vou colocar no fogo ali para assar. A nossa abóbora agora vai ficar no fogo por 1 hora, 1 hora e pouco mais ou menos. De 1 hora a 1h30. Vai ficar boa, hein? Vamos caprichar aqui agora no macarrãozinho ao molho para acompanhar a nossa abóbora. Enquanto isso ali ela já assa. Agora é só aguardar.
Vamos ver como que ficou a nossa abóbora aqui, amigos. O cheiro tá muito bom, hein? Nosso molho aí como que ficou. Olha que delícia. Muito bom, hein? E vamos se servir. Até agora por aqui, amigos, tinha um solzinho, mas agora já começou o vento e nublou, o tempo tá nublado, desconfio que vai chover, hein? Mas não tá frio não esfriou, tá bastante quente ainda, apesar do vento aí, tá bem quente ainda. Eu acho que vem água logo mais. Aqui anda bom para chover, hein? Choveu bastante esses dias aí. Tá chovendo aí uns 4 dias direto. Não aquela chuva forte, mas uma chuva fina, assim, uma garoa contínua. Molhou bastante a terra. Chegamos ao fim de mais um vídeo aí, amigos. Espero que esse vídeo tenha agradado a todos. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. Deixe um joinha aí para nós, para ajudar o canal a crescer. E muito agradecido. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo encontro. As the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun.
as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do